E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Tranquilos? Espero sinceramente que sim. Galera, eu tô trazendo aqui esse vídeo agora apenas para destacar um detalhe, respondendo inclusive a um inscrito que perguntou para mim se o PlayStation 5 é um console que faz muito ruído. Eu respondi para ele que nesse pouco mais de um mês de teste, de uso do console, enquanto funcionamento, eu não percebi nenhum ruído. Inclusive, galera, eu já adianto, a minha impressão é que é um console extremamente silencioso. E essa é uma boa impressão. Porém, eu quero destacar um detalhe que me incomodou em relação ao PS5. Que detalhe? Ele faz um ruído muito alto quando você tem um disco inserido no drive. E esse ruído dura cerca de 10 segundos. E toda vez que liga o console, ele faz um barulho estranho. Tá? Um barulho de leitura do disco, provavelmente. Inclusive, tem um disco dentro do console, do drive. Então, vamos fazer o teste? Vou mostrar para vocês esse barulho que a mim incomoda. Tá? Só que cessados os 10 segundos, não faz barulho nenhum. Então vamos lá, vamos para o vídeo. Vou ligar aqui então, primeiramente, o Home Theater. Já vamos ligar. Tá, estamos aqui com a TV. Vamos ligar a TV primeiro. Vamos fazer todas as etapas aqui. Ok, beleza. A gente vai selecionar aqui direitinho a entrada, né? Beleza. Vamos lá, vou remover aqui essa capa que protege o nosso PS5. Vamos deixar a capa aqui do lado. Vou pegar aqui. Vamos ver um controle. Vamos pegar aqui o controle preto. Nosso controle aqui. Todos os manetes, né? Todos os nossos controles. Ok. Vamos dar uma iluminada aqui no ambiente. Alexa, acender o LED. Opa! Que tal um azul? Alexa, mudar a cor do LED para azul. Perfeito. É isso aí, galera. Vamos ligar o PS5. Deixa eu ver se eu consigo ligar aqui direto no receiver. Eu vou colocar aqui em game. Provavelmente ele vai ligar. E aí eu quero que vocês escutem o áudio. Vamos ver se ele está com algum barulho. É, deixa eu ligar no controle, vamos ver. Aí ligou. Então eu vou aproximar aqui. Olha só, ele está fazendo um ruído. Eu não sei o quão bem o microfone consegue captar. Ok, já ligou. Já acessou. Então vocês conseguiram perceber? Realmente, galera, é um ruído que ele faz, tá? Não sei se é uma característica do console, tá? Mas é algo que a mim incomoda. Inclusive, eu vou fazer o seguinte agora, eu vou fazer um teste e acho que eu vou retirar o disco dele. Vamos ver se por acaso melhora. Vamos ver onde é que nós tiramos o disco. Aqui, ó. Aí, já saiu o disco. Vamos deixar o disco aqui de lado. Eu vou desligar agora o console. Ok, vamos ver. Desligar. Vamos fazer o seguinte, vamos reiniciar. Vamos ver, vamos reiniciar o PS5. Ok. Tá reiniciando. Eu quero ver agora se ele vai fazer algum tipo de ruído.
Ainda tá reiniciando. Aí, agora não. Era para ele estar fazendo ruído. Então é isso, galera. É isso que me incomoda. Sinceramente, eu acho que essa leitura inicial do disco, quando o console é ligado, é algo que, sei lá, incomoda bastante. Não sei se isso pode ser, de repente, objeto de uma correção, uma atualização futura. Mas enfim, é isso. Se você curtiu o vídeo, dá um like, deixa seu comentário. Se tiver alguma dúvida sobre o console que eu possa ajudar, possa tirar, estou à disposição. Um forte abraço e até logo!